Então, como estamos? Espero que vocês estejam bem. Não tinha ido vindo. Ai, não tinha ido vindo. Não tinha ido. Não está a sair hoje. Ainda não tinha vindo cá a falar com vocês, mas então hoje é sexta-feira. De momento estou por casa porque não fui dar sessões por causa de ter consulta de. Tinha a ecografia. Aquilo atrasou um bocado. Então desmarquei-as no início da tarde. Pronto, entretanto, estamos neste belo estado. A pancinha está mesmo assim crescida, muito fofa. Estamos aqui uma abelhinha com, no dia de hoje, 449 gramas. Dentro daquilo que é analisado, graças a Deus, tudo saudável. Tive só assim uma pequena anotação que a doutora nem me disse, portanto, eu realmente não quero aqui considerar muito, muito relevante. Já estive a ler e às vezes uma pessoa também vai ver e às vezes nem é a melhor coisa, né? Ok, estou consciente do que já é, ou seja, já sei, mesmo para perguntar depois aqui, porque não sei se isso até não me poderá levar a ser considerada gravidez de risco e essas coisas todas, mas pronto, um dia de cada vez. Ela também não me disse para marcar consulta com urgências, para ser acompanhada, nada disso, e é a doutora que, por acaso, me fez a primeira ecografia no hospital. Portanto, até fiquei contente nesse sentido, não sabia que era ela. Eu tinha marcado porque tinha sido recomendação da obstetra e tudo, e foi ela que me fez a primeira, e eu gostei muito dela no hospital público, gostei dela aqui. Ela realmente disse que está tudo bem, o bebê está direitinho, está saudável, está com o crescimento direitinho, com o peso direitinho, ou seja, está tudo realmente bem. Tem aquela questão que pode realmente ou não, mas ela não mencionou, lá está, ela só escreveu no relatório. Eu estive a ver o relatório e é que vi logo aquilo. E pronto, já sabemos como é que nós somos, mas pronto, entretanto algumas de vocês já me acalmaram aqui um pouco o coração. São coisas que realmente às vezes acontecem, vamos levando a vida devagar e um dia de cada vez. Na próxima consulta com a médica família mostra, a obstetra só tenho em maio, portanto ainda faltam aqui umas 3 semanas até estar com ela. De qualquer das formas, esta foi a eco que eu marquei pelo privado, lá está, por recomendação da obstetra, que me alertou que muitas ecos com P1 não estavam a ser muito bem feitos, mas eu fiquei com o receio, então não quis arriscar, então fiz esta, que é a mais importante, realmente no privado, e vou na mesma usufruir da minha do P1, mesmo para confirmar algumas coisas, só que realmente já vai ser mais tarde, porque na altura, até quando eu a marquei, eu acho que comentei com vocês, eu recebi os 3 P1s logo após a minha primeira consulta no posto médico, e a doutora disse logo, tento lá marcar a de segunda e a terceira. Quando eu liguei no início de janeiro, eu já só tinha vaga passado uns dias da data limite supostamente para fazer, mas eram tipo 2 ou 3 dias, então lá disseram não haverá grande problema passar esses 2 ou 3 dias. Só que quando eu fiz a primeira eco, eles eram mais uma semana, então na realidade quando eu for a essa consulta eu ainda por cima ia com mais uma semana e uns dias, pronto, então aí já eram bastantes dias, mas eu vou lá na mesma, não é? Não vou mencionar nada, mas vou aproveitar na mesma, até porque eles disseram, ah, porque há doutoras aqui que se não fizer cá de segundo, depois não querem fazer de terceiro, olha, enfim, ainda ponderei pagar de terceiro lá e nem sequer fazer de público, mas quer dizer, se é um direito meu, eu vou lá, vou ser seguida pelo público, porque parece que não, é bastante dinheiro, e assim, a de terceiro, em princípio, será dessa forma. Mas pronto, então, o que é que eu tenho para dizer? Aí está o resumo de como é que estamos. Por isso eu não vou, eu ia fazer até vídeo, já partilhei algumas coisas com vocês, mas agora o meu coração é sempre assim, eu quero partilhar com vocês, mas depois, ok, né, quero fazer ecografia de segundo trimestre, por isso eu não vou partilhar já com as meninas, porque quero perceber se está tudo bem, não sei o quê. Ok, agora está tudo bem com o bebê, mas eu tenho esse aspecto e eu não sei o que é que se vai desenrolar daqui, não sei se terei que fazer repouso, não sei se poderei continuar a trabalhar e tenho que
que sei lá, ir mais regularmente ao médico, não faço ideia como é que vai ser. Enfim, vocês entendem, né? Então deixem-me passar esta fase e viver, e depois nós lá falaremos, provavelmente aí já no final do terceiro, ou seja, depois de passar para o terceiro, portanto, falar do segundo. Mas olhem, é isso que temos. Mas pronto, aquilo é uma inserção do meu cordão umbilical que é um bocadinho diferente, portanto, não é da norma. A percentagem é tipo de 0 ponto tal a 2 ponto tal das mulheres de gestação única. Quando é de gêmeos, ocorre mais vezes essa questão. Mas pronto, olhem. Está tudo bem, tudo saudável, está com o peso bom. Também ditinho, estava sentadinho. Foi difícil de ver, a doutora disse que custou um bocado. Logo estou com desconforto, eu acredito que seja também de fazer a ecografia, né? De fazer aquelas forças. Tipo, eu não sabia, não sei se é assim, fica já aqui, depois eu partilharei, mas é feito parte transvaginal e depois a parte da barriga mesmo. Não sei se é sempre assim. Ela até fez duas, ou seja, ela fez no início a transvaginal, confirmou a questão do colo e não sei o quê, e depois fez a ecografia normal, como não deu, porque ele estava sentado para ver direitinho a coluna, ela voltou a fazer transvaginal para ver melhor a coluna e tudo em pé, portanto. É isso. Agora vou-vos mostrar então as compras do supermercado. Fui ao Lidl e comprei meia dúzia de coisas também no Pingo Doce. Nós amanhã vamos estar com os amigos e decidimos que íamos fazer piquenique. Inicialmente nós íamos fazer um piquenique à tarde e depois jantávamos por lá em algum lado, mas depois estamos a conversar. Como é no Porto, muitos turistas, não queremos gastar muito dinheiro, é mais confortável, então vamos fazer tipo um lanche ajantarado. Então terei que ver aqui algumas coisas. Não comprei assim até muita, muita coisa. Eu vou levar tipo de comidas mesmo. Tenho ali alguns nuggets e algumas dessas coisas com air fryer, portanto vou meter alguns. Vou levar ovos cozidos, porque depois também tenho algumas restrições que eu não posso comer tudo. Então vai ser assim, muito básico. Vai ser tipo cada um leva os seus e depois juntamos tudo. E é isso, porque eu, né, tenho estas restrições, depois não posso comer certas coisas. Enfim, será isso. Mas eu vou-vos mostrar as compras e depois o que for mesmo, ou a ideia que eu tiver de alguma coisa para levar, eu mostro-vos. Acho só que antes de vos mostrar as compras, vou-me salvar o trabalho de apanhar a roupa que tenho lá fora e volto para dentro e aí mostro melhor as comprinhas, até que tenho aqui o um lençol e assim depois também entro um bocadinho mais de luz para dentro. Bem, é isso, vamos lá. Bem, amor, desculpem lá estar aqui sentada, mas isto agora não aguento da mesma forma, estou bastante cansada. Amanhã estive a arrumar, depois fomos para o Guimarães para fazer isso. Foi um bocadinho de espera, estava assim com alguns desconfortos, depois daquele carregamento, depois não fomos às compras. Um bocadinho cansada. Então, do Pingo Doce, começando, que foram só mesmo umas coisinhas, comprei azeitona verde. Comprei para eu poder comer maionese com abacate. Isto não leva o ovo, é a maionese vegan. Então, posso comer dela. Tostas, vai ser para levar amanhã. Assim como as azeitonas, estas azeitonas pretas também um bocadinho de molhos que estão aqui em casa e detergente da loiça, ok? Depois temos um pack, isto agora já é do Lidl, temos um pack de 6 águas, tenho os gelados que estão no congelador porque fomos às compras, já estavam descongelados, então guardei, ainda não estavam para tipo tirar e mostrar-vos. Eu tenho a caixa dos cornetos e temos também uma. Ou seja, este que eu posso vos mostrar, não são cornetos, mas pronto, são estes aqui. Compramos este pack, até que comemos um cada um depois de sair do label. E compramos também uma caixa de gelado de morango, que era 2 € e qualquer coisa, deles que está no congelador, que não vou retirar, porque vai não estar a tirar agora assim do frio. Comprei também um molho de tulipas, porque eu gosto muito de tulipas e escolhi estas desta vez. Rosinha, tinha umas da última vez também, mas esta vez decidi variar para estas rosinhas que não são todas todas rosas, são assim com um degradê. Então, continuando aqui do Lidl, eu até vos vou pôr aqui agora um bocadinho mais a meio e vou partilhando com vocês, porque assim, estou sentada e pego daqui e mostro-vos para arrumar. Então, laranjas, vieram um saco de 2 kg de laranjas, estavam lá com alguma promoção. Eu, se tiver tempo, ainda vos deixo os preços, mas não prometo. Por isso vocês neste momento já sabem se está a sair ou não. Tenho aqui um repolho. Temos aqui alguns iogurtes. A ver se algum rasgou, não. Então, são destes de iogurte com polpa de fruta. Bem, gosto bastante. Estavam em promoção dos de 70 e qualquer coisa, umas 50 e tal, acho eu. Então, vieram dois de morango. E há sempre poucos de morango, é incrível.
um de cereja e um de pêssego e maracujá. Trouxe um dos normais, para mim, em especial. Depois, para levar amanhã, vamos levar este néctar de ananás. Eu acho que nunca provei, fiquei curiosa, então veio de ananás. E veio um de laranja do Algarve. Depois, ainda por cima, o... Não, eu vou-vos deixar o talão só no final, amores, porque ainda por cima no Lidl eu usei vários descontos e depois eles fazem desconto do preço e não o preço final, então às vezes fico um bocado confuso. Mas eu já vos digo que descontos é que eu utilizei. Então, o sumo, no caso, eu tinha desconto na app de menos 15%, eu não sei se era da semana, se é de algum cupom que eu tenha ganho. E eu tinha o desconto de 10€ numa compra, nem sequer tem mínimo, se vocês fossem fazer acho que 10€ e 2 cêntimos, pagariam só os 2 cêntimos, porque é daquela coisa que nós chutamos a bola, tipo, para ganhar o cupão, e ganhei esse cupão, pronto. Depois comprei carnes asas de frango, com etiqueta e embalagem familiar. Também com etiqueta, menos 30%, também os bifinhos da perna. As asas de frango, assim, se uma, 2,01€, os bifinhos da perna, a 2,44€. E depois a preço normal, para podermos agora montar o jantar e para depois guardar o resto, trouxe bifanas, estavam 4,89€ o quilo, paguei 4,85€, quase um quilo de bifanas. Veio também rolo de cozinha. As águas eu já vos disse, deixa-me passar para aqui. Trouxe então ovos também, eu vou cozer para levar alguns amanhã e portanto também quero que fiquem aí alguns. Trouxe este spray, como eu fiz a última vez os queques e andei lá com um grande esforço a aguentar o papelinho, acabei por optar por trazer este spray para formas, que é prático, isto vai ser usado só de vez em quando, então isto vai render bastante, porque é uma coisa até relativamente cara, era muito mais barato comprar um spray e colocarmos o óleo, mas aquilo que eu tenho por experiência é que nem todos os sprays funcionam para estas coisas alimentares, então como eu não queria estar a comprar por isto até nem resultar, pronto, vai ter lá desconto. Gratuito, tive estes cajus, é isto. Ah, são duas coisas. Tinha dois cupons de ter atingido os valores gratuitos. E ainda tenho o cupão na app de 4€ numa compra de 250 que já tinha, só que não era cumulativo ao de 10€. E pior, está-se para a compra, não sei o quê. Depois, provavelmente, na quinta, nós vamos passar por lá novamente. É feriado, normalmente gostávamos de ir. Também vou comprar o protetor solar. Também não comprei sacos de lixo. Eu anotei uma série de coisas que quero comprar peixe. Então, assim, compro nesse dia e acumulo. Pronto, isto é o gratuito. Também devemos levar amanhã, na verdade. Camponesas para levar amanhã para o piquenique. Uns fofos, uns curados e assim. Eu estava com ideias de fazer. Umas tartelettes para levar amanhã, mas eu não sei se vou mudar o trabalho. Vamos ver. Os fofos são para levar porque dá para comer com queijo e fiambre. Bananinhas também aqui. Também compramos. Nós compramos uma cápsula de café daquelas reutilizáveis. Eu acho que vos mostrei neste vlog de manhã que eu teria um descafeinado lá. Então vai querer testar com um café que ele gosta muito destes da Bondi, a ver se sai um café bom ou não. Ele disse que tomei com o descafeinado e não se fosse nada especial, mas foi descafeinado. Então ele optou por trazer e vai testar se aprova ou se não. Dois pepinos, também vou levar um amanhã pelo menos. Que eu sinto essa necessidade. Crepes chineses, eu adoro isto, gente, adoro isto. Eu não faço submersos em óleo, eu coloco-me numa frigideira um fininho de azeite e ponho-os a fritar assim e fica muito bom. E como isto tem alguns dentes, mas é frito, vai a temperaturas, cozinha, portanto não tem problema, mas eu sou a favor disso. O homem trouxe isto, eu às vezes acho que aqui tem crianças, ainda não tenho, tá, só está na barriguinha, né? Mas bolachinhas, dinossauros. Mas pronto, sem que isto para crianças, só para crianças mais crescidas e de vez em quando, porque isto não é nada bom. Acho que ainda tenho que ter uma conversa com o meu namorado sobre estes assuntos, porque é importante, mas vai estar em uma geração, eu não quero que o meu filho coma doces, açúcares até aos 2 anos, portanto, não sei como é que muita coisa corre. Então, massinha, ok, temos aqui massinha que eu não tinha nenhuma em casa, então trouxe uma espiral, uma esparguete, já estou sobre para cozinhar, não tenho certeza, vou cozinhar, e
umas letras suas aqui, Anja, mas é as letras que isto é, não é, gente? Aqui. Pão para o jantar. Estava com desconto também da app. Omos para levar amanhã. Eu isto posso comer, mas eu nem sei se vou comer. Porque isto é um bocado industrial, não sei o que é, mas pronto. Veio, por isso é que vieram as tostas, vai o omos também. Tenho gel de banho. É o do costume, é o da veia, só que mudou de embalagem, mas é exatamente o mesmo produto. Eu gosto muito do da veia. Água com gás, veio uma garrafa destas, mas vamos oscilar, nós vamos comprar destas grandes, compramos as Naturis mais pequeninas, essas são mesmo muito bons, que eram as antigas Saskia, o nome em si, e a semana passada comprei a Picos por ser portuguesa, pronto, voltando, sou para Picos, não tem tanto gás quanto a outra, eu gosto mesmo da outra, enfim, gente, isto é um vai e vem de experimentações. Isto também foi grátis, pronto, podemos escolher. Num dos cupons era o ananás, milho ou cogumelos e no outro era o caju ou a mistura. Como a Bé gosta de caju e eu pensei em amanhã levar, achei que era uma coisa boa. E este veio, pronto, fica aqui, eu adoro ananás. E estes ananás são bons porque são sem adição de açúcar, ou seja, a calda em si, o próprio sumo do ananás não é em calda, pronto. Então é menos, né, mais saudável um pouco. Será que podemos dizer assim? Ou menos mal, ou seja, então... Trouxe linguiça picante, que nesta casa não pode faltar, dá sempre um toque a vários pratos. Queijo. Trouxe também um bocadinho de bacon, estava com um preço bom, até foi o Beck Bill, e dá sempre para fazer umas massinhas, eu não posso com isto, com umas massinhas. Eu posso e como e adoro. Mais um pack destes iogurtes, tenho-me sabido bem de vez em quando bem um iogurte líquido, e opto pelos morangos, são os que mais gosto, e tenho trazido sempre estes zero. Porque, né, cortar aqui um bocadinho, e o Bé tem bebido e lá está, se for eu a trazer, ele lá vai bebendo, se for ele a escolher, vai sempre as coisas que são, não dizendo que tudo o que é zero seja bom, gente, aquelas coisas que são mentira, né, mas pronto, vocês entendem. Suminhos de peso, gosto muito destes néctares, gostamos de ter cá em casa, em especial o Bé bebe mais do que eu de vez em quando, só admito, nesta fase já me sabe bem um suminho, mas se calhar sou capaz de beber durante a semana um ou dois, portanto isto dá um copo de sumo, ou dois, depois ao fim de semana que acabo de mais uma vez, provavelmente ao sábado à noite bebo mais uma vez, mas não é, é, pronto, de forma controlada, ele realmente, regra geral, leva quase sempre um para o almoço do trabalho. Depois então temos os morangos e comprei duas caixas e tem então uns bem madurinhos e cheiram tão bem, gente, eu olhei para isto e pensei, está um preço ótimo, 1,30€ e tal, portanto se é 2,60€, 2,60€ não, 2,70€, por aí, pronto, mas tinha um preço bom, menos de 3€ do quilo nos morangos, e eu decidi trazer, como podem ver, uns são mais madurinhos que outros, e eu vou decidir então se vou fazer as tais tartelettes ou se não faço, ainda vou ponderar, apetece-me bastante, só que para fazer as tartelettes eu quero fazer massa caseira, então não sei. Por isso, se não for isso, amanhã também lavadinhos como fruta para levar, que sabe super bem. Trouxe também para poder levar, porque eu sou dessas. Eu adoro salada, eu gosto. Bom. Então, pronto, cheguei cá para casa, trouxe esta salada gourmet. Não sei se vou levar amanhã também ou não. Vou levar o pepino pelo menos para a salada. Ainda vou ver. Porque não é uma coisa mais prática, não sei que se fosse uma salada assim incrementada e tudo e começo diretamente, era uma coisa. Agora levar para depenicar não é mais prático. Mas pronto, e trouxe espinafres para fazer umas refeições, umas chupinhas, por isso é que estou a couve coração, todos os espinafres, enfim. Depois veio também pão de forma, gosto muito deste pão de forma que o Lidl tem, acho que ele é bastante saboroso. É o que tem 15 cereais e é um pão que me sustenta um pouquinho mais, tem a data maiorzinha neste momento. Ah, bem me parecia que tinha trazido outro pacote de massa, está aqui, laços. E a última coisa é também para levar amanhã estes mini brioches. Pronto, vou colocar também para levar. E é isso. Não é assim muitas coisas saudáveis, não. Mas tenho croissantzinho com queijo, vai ter os moranguinhos, vou ter o pepino, vou levar um briochezito. Não sei, amor. É por aí. Enfim, é isto que eu tinha para vos mostrar.
Espero que tenham gostado de ver e até já!